Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo Pedro Soares. O vídeo vai ser gravado jogando caça-palavras. Vamos lá. Tenho aqui, tem toque nível 11, que já andei a jogar, tem temas e tem infinito. Como eu já andei a jogar toque, eu vou para temas agora. Temos aqui temas de comida, de animais e por aí fora. Eu vou primeiro ou de comida, obviamente. Vamos começar por ordem. Temos aqui primeiro a massa, que está aqui. O vinagre, está aqui. O açúcar. Eu já vi o açúcar, não sei até que açúcar. A seguir temos a abóbora. É só encontrar. Encontrei abóbora, canela, que está aqui, e ameixa, que está aqui. Bem feito. Vamos ao próximo. Anúncio. Sem esperar para depois avançar. Pronto, agora temos o nosso feijão, carapau, açúcar, coentros, amêndoa e arroz. Olha, coentros está aqui. O açúcar está aqui. Feijão. Arroz e o carapau está aqui a alguns. O carapau, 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 onde é que tu andas? Está aqui o carapau. A mim, doa. Vamos para o próximo. Temos grão, agrião, fiambre, batata, limão, ervilha. Olha, ervilhas estão aqui. O fiambre, o limão, mais tenho de pensar. Às vezes isto parece fácil, mas não é nada fácil. Batata, agrião, eu acho que já vi agrião em algum lado. Não tenho certeza, mas eu acho que já vi. Deixa-me ver o que mais parece com agrião e grão. Da grão, está aqui. E agrião, está aqui alguns. Está aqui. Vamos para o próximo. Outro anúncio. Vamos avançar este anúncio. Próximo temos milho, alho, banana, figo, camarão, empada. Camarão. Banana. Este jogo está-me a dar fome. Perceberam a piada, não perceberam? Fome, porque é um jogo de procurar comida. É que eu sou um bocado mal para as piadas. Por isso não vou ficar triste se vocês não perceberam a piada. Próximos. Atum, limão, feijão, batata, tomate, sopa. O feijão está aqui, o tomate está aqui, a batata está aqui, aqui está o limãozinho, aqui está a sopa e o atum. Onde é que ele estará? Aqui. Vamos para a última. Vamos para os últimos. A seguir a este anúncio, será os últimos da caça-palavras. E as últimas letras da caça-palavra deste vídeo é agrião, frango, ameixa, arroz, avelã e sopa.
Aqui temos o nosso querido arroz. Agora tenho de pensar. Tenho de pensar. Agrião. Frango, frango, frango. Apetece-me o frango agora. E encontrei-o. Peraí, eu estava a pensar. Está aqui a sopita. Ameixa e a avelã. Está aqui a ameixa. Avelã, avelã, avelã. Pronto, pessoal, com este vi ainda temos aqui vários, que é fácil alimentos, que tem o arroz, a avelã, a alface, o feijão, a manteiga e a massa. Mas isso eu não vou fazer este vídeo. Ou posso não fazer em vídeo, porque, sabes, no momento livres e calmos, ou posso desgraçar, eu posso vir aqui outra vez à caça palavras. Pronto, se vocês gostaram do vídeo, deixem o seu like, subscrevam o canal, que todos os dias às 12h20, quer dizer, às 2h30, à vida. E nos comentários alguns vídeos, rap, músicas para eu reagir, alguns jogos para eu jogar, algumas ideias ou alguns comentários normais para ver vídeos com ideias minhas, não com vossas. Até lá, até o próximo vídeo. Fui!